needed you to be strong. I never needed you for pointing out my wrongs. I never needed pain. I never needed strain. My love. Olá, gente! A maquiagem de hoje vai ser para mostrar para vocês essa maquiagem que é a mais pedida, é a mais usada por todas, mas que todo mundo tem bastante dificuldade de fazer, que é o olho bem pretão. Então, eu fiz aí para vocês uma técnica bem facinho de fazer, que eu tenho certeza que todas vocês vão conseguir fazer, e utilizei um batom bem vibrante para deixar a maquiagem mais alegre. Se você quer saber como eu fiz e aprender os truques que eu utilizei, continue assistindo esse vídeo. Vamos começar então. Primeiro você vai aplicar um primer em toda a sua pálpebra para fixar a sua sombra por mais tempo e potencializar a cor dela também. Esse que eu estou usando é o Primer Potion da Urban Decay. Vou aplicar, vou espalhar com o dedo mesmo em toda a minha pálpebra. Espero alguns segundos para secar e aí já podemos começar o nosso primeiro truque que eu disse para vocês para esse olho super fácil dar certo. A primeira coisa que você vai fazer é aplicar um jumbo ou uma sombra cremosa. Ou até mesmo um lápis preto funciona para criar uma base para a tua sombra, para potencializar a cor e fixar por bem mais tempo também. Esse que eu estou usando é o da NYX na cor Dark Brown. Eu vou aplicar sem muito mistério. O meu é marrom, porque é um marrom bem escuro, mas você pode usar um lápis preto de olho ou um jumbo preto. Ou até mesmo um delineador em gel também vai funcionar, tá? Sem muito mistério, você aplica em boa parte da sua pálpebra móvel. Agora você pega um pincel de setas sintéticas, esse aqui é meu de corretivo, e espalha em toda a pálpebra móvel essa base aqui que nós colocamos, que vai ser a base da nossa sombra. Como nós vamos usar sombra escura, esse passo vai ajudar também a sombra não cair no seu rosto, tá bom? E vai ficar assim, tá? Agora nós já vamos pegar e vamos já criar a nossa base também para iluminar a sobrancelha. Então você aplica aí um lápis clarinho abaixo da sobrancelha. Esse aqui meu é o Highbrow da Benefit. Ele é um rosinha opaco e com o dedo mesmo eu vou espalhar. Pronto, fizemos toda a nossa base. Agora o próximo truque para fazer esse efeito esfumado. A sombra preta é a sombra mais difícil de ser esfumada, então nós vamos utilizar uma sombra marrom no côncavo. E hoje eu vou estar utilizando sombras da minha paleta Naked 2, mas você pode pegar qualquer sombra marrom não muito escura, uma cor intermediária, para marcar o côncavo. Deixa eu achar um pincel. Então você pega um pincel fofinho de esfumar. A que eu vou usar é a Tea. Deixa eu mostrar para vocês mais ou menos o tom. Eu vou usar três cores dessa paleta, tá? As três cores que tem opaca nela. Então você pega o marrom, tira o excesso. E no côncavo, você já vai aplicando esse marrom. Isso aqui vai ajudar para a gente conseguir esfumar a nossa sombra preta depois, tá? Vai facilitar. Então, esfuma bem aqui no côncavo o marrom, encontrando com esse jumbo que nós colocamos.
um pincel de lado, esfuma tudo. Só nas bordas, subindo só um pouquinho no côncavo. Você colocando o marrom por baixo vai facilitar a parte quando a gente for colocar a sombra preta. Vai ajudar isso na hora de esfumar. Vai ficar esfumado mais suave e mais bonito. Feito isso, agora você vai pegar um pincel bem com as cerdas bem pequena, bem pequenininho e bem firme. E aí você vai pegar uma sombra preta opaca e vai depositando, não espalha, vai depositando essa sombra preta. Em toda a pálpebra móvel, sem subir no côncavo, tá? Depois da sombra aplicada, você pega um outro pincel de esfumar, bem gordinho e pontudinho ao mesmo tempo. E você vai voltar naquela sombra marrom, pega um pouquinho na ponta, tira o excesso e esfuma essas bordas. Agora você pega um pouquinho do preto, tira o excesso e esfuma. Não pega muita sombra, só para esfumar, até cansar. E aí você vai formar um degradê com o marrom que você colocou por baixo. E vai dar um efeito muito bom, muito bonito. Então, como a sombra preta é bem difícil de esfumar, você vai ficar aqui bastante tempo. Tá? Para ficar bonito, tem que ficar bem esfumadas essas bordas. Mas não tem mistério. Vocês estão vendo, né? Agora, vamos iluminar abaixo da sobrancelha com uma sombra bege opaca. Eu vou usar a Fox da minha paleta Naked 2 por cima daquela base que nós criamos. E aqui no cantinho. Agora nós vamos. A única sombra cintilante que nós vamos usar vai ser para fazer esse cantinho da lágrima. Eu vou usar a Butte Coal. Você pode usar qualquer sombra begezinha com fundo rosado, só para dar uma pequena iluminada no cantinho do olho. Certo?
agora. Vamos delinear a linha d'água. Você usa um lápis preto para delinear toda a linha d'água. Um pouquinho abaixo também. Agora, gente, para fazer esse esfumadinho aqui abaixo do olho, você vai usar aquele mesmo pincel pequenininho, mais firminho. Limpa ele, porque ele tá bem sujo de preto. Eu vou limpar na mão mesmo. Pega um papelzinho limpa. E aí eu vou voltar com aquela sombra marrom. Pega um pouquinho na ponta do pincel, tira o excesso e vai passando aqui abaixo dos olhos, bem rente aos cílios, para criar aquele esfumado bem bonito aqui abaixo. Agora só falta o rímel. Escolhe um que deixe seus cílios bem longos e bem pretinhos. E aplica bastante camadas. Viu, gente? É fácil e rápido de fazer. Eu preparei a minha pele com a minha base da Chanel Perfect Lumière, corretivo Studio Finish da MAC na cor NC15. Fiz contorno com blush Harmony da MAC e utilizei também o Desert Rose. Iluminador eu usei o da Face Front na cor Autofocus. Mais o que? Nos olhos, paleta Naked 2, Jumbo Dark Brown da NYX. Iluminei as sobrancelhas com o High Brown da Benefit. Usei também como primer o Porefessional da Benefit e o Primer Potion da Urban Decay. E lápis de olho, eu utilizei o Smolder da MAC e a máscara Zoom Lash também da MAC. Acho que foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Ah, não falei do batom, que foi o batom na cor Sentença Fluorescente da Lime Crime. Esse rosão aqui, fluorescente. Espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem, que os truques que eu passei, que vocês consigam fazer também. E se você está me assistindo aqui no YouTube e ainda não é minha inscrita no meu canal, por favor, se inscreva, favorita e avalie o vídeo, tá bom? A lista com os produtos utilizados vão estar lá no post no blog, com fotos também. Se você gostou, então não deixe de clicar em gostei pra mim e passe no meu blog para conhecer e ver todas as informações que eu coloco semanalmente pra você. Ok? Um beijo e até a próxima!